A gente vê aí o desenho tático do Barcelona para mais uma sessão de tic-tac. Pode pegar sua pipoca, hoje vai ser bonito. Sempre é demais ver esse time do Barcelona jogar, Thiagão. Aliás, eles não jogam, parece que eles desfilam em campo. Sabe que lá nos primórdios, o campeonato já começava no mata-mata das oitavas de final, como a gente está agora aqui na UEFA Champions League. Não tinha fase de grupos, né? Foi na década de 50 e teve uma edição só com 16 times. Outros tempos. E essa é a escalação do Manchester United. Time armado, escalado, vem a campo com 4-4-2 convencional. Muito batido, né, Thiago? Mas isso não quer dizer que não funcione. Se os meio-campistas mais abertos encostarem na dupla de ataque, com qualidade as jogadas podem sair. Tá valendo! UEFA Champions League começou o mata-mata. Thiagão, tô achando que os donos da casa vão partir pra cima nesse início de jogo. André Gomes. Lukaku. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Paulo Dybala. Renato Sanches. Dybala. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Bola pro gol. Gol, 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 gol! Teve blitz, teve gol para abrir o placar logo no começo do jogo. Para desmontar a tática do adversário, Thiagão. Tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Agora o time está na frente. Gol muito importante, o treinador sabe disso. Comemorou muito lá na área técnica. Toma frente no placar o Manchester United. Lukaku. Draxler. André Gomes. Mitchell. Jonathan Tah. Upamecano. Tolisso. Paulo Dybala. Rebateu o goleiro. O time tenta a jogada ali na lateral. Aperta a marcação, o Manchester United fica com a bola. Harry Kane. Tá parecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. Chegou firme a defesa. Arthur. Draxler. Paulo Dybala. Paulo Dybala. Nossa. Nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Fez uma gracinha ali, passou de calcanhar. Perdeu a bola nessa dividida. André Gomes. Lukaku. Draxler. A bola estava viva e o Manchester United retoma a posse. Upamecano. Tolisso. Dybala. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Nelson Semedo. André Gomes. Lukaku. Renato Sanches. Dybala. Que bolaça do Dybala. Olha o United avançando pela lateral com tranquilidade. Passe bem interceptado.
André Gomes. Romelo, veio o chute. Nossa, como essa passou perto da trave. Que perigo, Caio. Seria o gol de empate, Thiago. Um chute muito venenoso de meia distância. O goleiro teve sorte. Dybala. Que bolaça do Dybala. Bateu pro gol. E ele jogou a bola pro mato. Sanches. Draxler. Arthur. Renato Sanches. Harry Kane. Kane bateu. E o goleiro faz a defesa. Cortado ali o passe no meio do caminho. Felipe Coutinho. Draxler. Felipe Coutinho. Lá vem o Barcelona com liberdade pelo lado do campo. Faltou capricho no cruzamento. O goleiro agradece. Dybala. Deu rebote, bola em jogo. Kane. A bola saiu pela linha de fundo, tiro de canto. Sobre o Lukaku, e hoje ele vai enfrentar o ex-time pela primeira... Sanches! Pegou o goleiro, tá em jogo! Renato Sanches. Paulo Dybala. E vem o apito final do primeiro tempo, por enquanto, 1 a 0 no placar. Tá valendo o UEFA Champions League. A bola já tá rolando de novo, segundo tempo com Manchester United em vantagem. Paulo Dybala. Que bolaça do Dybala. Mandou a bola para trás. Mandou de finesse, na verdade, não teve finesse nenhuma nessa bola que foi muito longe, Caio. Acertou na intenção da batida colocada. Errou feio na execução. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. Paulo Dybala. Que bolaça do Dybala. Harry Kane. Renato Sanches. Paulo Dybala. Harry Kane. Que belo chute. O time continua chegando, Caio Ribeiro. Tá certo, Thiago. Não pode chamar o adversário pra cima. Rafinha Alcântara. André Gomes. Nelson Semedo. Caio Ribeiro, você gostou desse jogador aí? Acho que ele tá legal, né? Tá jogando bem. O autor do gol que tá dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo, para o jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. Rafinha, passe bem interceptado. Não era uma bola fácil, mas ele conseguiu afastar. 15 minutos jogados, faltam 30. Mais um passe, que bolaça do Dybala. Que boa bola, no pé do companheiro. A bola sobrou limpa para o goleiro. Com a EA Sports você não perde nada e tá aí o próximo jogo da equipe visitante pela Premier League. André Gomes. Lukaku. Dividiu a bola.
E deu para ouvir daqui que o time da casa vai mexer no time. Que bolaça do Dybala. Harry Kane. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão. É natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. André Gomes, mais um passe certo para ele, a porcentagem de acerto está alta. Lukaku. Kane. E ele manda o perigo embora. Paulo Dybala. Kane. Corte feito. Lukaku. André Gomes. Nelson Semedo. André Gomes. Rafinha. Romelu Lukaku. Roubou a bola no ataque. Pulisic. O técnico do time da casa vai mexer no time. Buscou o passe por cima por ali. E a defesa acabou com a festa. Rafinha Alcântara. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Jogou bonito, de calcanhar. Veio o cruzamento que não passou nem do primeiro cara da defesa. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Arthur, 36 minutos. Minutos de jogo, só faltam 9. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Aperta a marcação, o Manchester United fica com a bola. Kane. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Nelson Semedo. Ele pediu ajuda e recebeu. Stones. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Dybala. Ih, Dybala, deu errado, passe interceptado. Nelson Semedo. André Gomes. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Cruzou para a confusão. Para fora a bola. Tentou uma batida colocadinha no... Não rolou. Até levou perigo, mas daí de perto acho que dava para ter feito melhor. Não era gol para se perder. Subiu a plaquinha de substituição no Manchester United. Renato Sanches. Kane. Paulo Dybala. Rafinha Alcântara. Fim de jogo. 2 a 0. Vitória confortável.